Comando a turma que trabalha comigo e ajudo a trabalhar. Cheguei com 12 anos de idade, já faz 42 anos. Eu já comecei assim como ajudante de um de cara influenciado na construção, daí fui ficando. Pô, deu mais rápido, eu sou mais lento. Há uma carência de pessoal qualificado, né? Porque não tem muita gente que vem para esse ramo mais, né? Muitos momentos não tem como usar a máquina, vai no corpo mesmo, no braço. É um serviço puxado, né? Serviço muito braçal, muito esforço físico. Tipo de trabalho com a qualificação e os valores que se recebe, né? Essa é a grande dificuldade hoje. Trabalho artesanal, né? Então tem que ser lapidado. Entra como servente, vai se lapidando até virar um bom pedreiro. Falta mão de obra. Qualificação, né? Melhor, né? É importante que os novos viessem com nós, né? Daí dá uma crise no calçado, qualquer outro setor que dá, eles correm para a construção. Uhum. E melhora lá, eles voltam para lá. É difícil, jovem assim. A maioria dos pessoal que vem para a obra já estão aposentados em outros setores, né? Uhum. Na obra que se aposenta, já. E esse pessoal que está trabalhando aqui, há quanto tempo, no geral, eles estão assim, né, nesse ramo? De 6 a quanto tempo? Há 3 anos, algum, né? Só que o rapaz já começou hoje, de lá. Uhum. Emagrecer, né? Agora nós vamos puxar a academia. Dá pra pedir pra eles ligar o ar-condicionado depois, hein? É tudo, né? É eles que constroem, né? O senhor acha que se não tivesse tanta organização assim? Não o que teria que obra, né? Tem que ter. Parte da engenharia, arquitetura, uhum. Sempre tem serviço, né? Sim. Obra sempre vai ter, nunca vai faltar. Como é que é? Não, espera um pouquinho, espera um pouquinho. Né? Esse aqui é o Adair, ele é do jornal. É. Aí sim, é, né? É bem de investigar. Ah. É bem se trabalhava direitinho, né? Nunca foi sorteado. É, não acredito. É o repórter. É meu, né? Ele faz uma reportagem. Posso contratar ele, né? Pode, ele quer saber o que tu falou pra ti. Não fala, é sigilo. Assim. Eu não sei. É, mas lá o Fernando falou alguma coisa. Não posso falar, eu tenho uma. Tá aprovado, trabalhou. Não fiz corpo mole. Não fiz corpo mole, trabalhou com ali. Mas vai ajudar você a virar os buracos agora. Vai felizmente correr. Não. Mas em algum momento vocês desconfiaram de alguma coisa ou não? Não, nenhum momento. Não? Não é momento, só me fingir bem. Você vai trabalhar. Só que eu disse, ó, esse aqui não vai aguentar. É, não mas vai. Eu achei que ia aguentar. Por que tu disse? Não, é serviço pesado ali. Ah, não, mas eu disse, que força que tu tem, né? Você me firma de calçado e vai trabalhar num serviço pesado assim. Não, eu não falei, é força assim. Ele tem, né? Até falei igual, velho, tem que lapidar esse cara. Que é pequenininho, ele é grandão, olha os bração dele lá. Pra construção, quanto mais o cara ser novo, é melhor pra trabalhar aí. Eu logo tem que parar porque ficar na idade, né? Logo, sim, logo. Já aposentado, né? Fica preciso trabalhar, né? Tem que trabalhar para viver, né? Sim. E é um serviço também ao ar livre, também. É, é bom. Uma certa liberdade. Arruma, né? Bastante amizade. Tá. Hoje em dia tem. Os caras só sabem rebocar, daí não é pedreiro, né? Vai passar os anos e tu vai aprender a fazer as funções. Aprende a rebocar, colocar tijolo, né? Sim. Fazer ferro, madeira. É uma profissão que dá um pouco melhor, né? Comecei em construção e estou continuando, quero aposentar na construção. Tchau, obrigada, viu? Bom dia.